Conexão Rural. Oferecimento: Prefeitura de Parauapebas, Câmara de Vereadores de Parauapebas, Desbrava Chevrolet, Rodovia PA 275 Nova Carajás, Hipercena, compromisso com o menor preço, Instituto de Óleos de Parauapebas, Rua D 585, Cidade Nova, Casa do Leiteiro, soluções inovadoras para o leite, próximo à Delegacia de Polícia Civil, Bairro Jardim Canadá, Casa do Criador, sementes e rações, na Faruque Salmém, Cidade Nova. E Andrade Car, funelaria e pintura automotiva, na Rua Rio Azul, no Beira Rio 1. Bom dia, meus amigos e amigas de Parauapebas, Marabá e região sudeste do Pará. Estamos começando mais um Conexão Rural, a voz do campo na TV. E como no segundo domingo de maio é comemorado o Dia das Mães, feliz Dia das Mães e parabéns para todas as mães do Pará e do Brasil. E vamos para o destaque do programa de hoje, desde já agradecendo seu carinho e a sua audiência. Dia de campo, o búfalo no agronegócio é realizado com sucesso no sítio Açaizal, no município de Parauapebas. Lançado no sudeste do Pará, o programa Promebu, que fortalecerá a criação de búfalo na nossa região. O Promebu Pará é um programa de melhoramento genético dos búfalos leiteiros do estado do Pará. Representante da DEPARÁ orienta os produtores rurais sobre a importância da vacinação contra a febre aftosa, que prossegue até o dia 31 de maio. Uma coisa bem importante é que essa etapa de vacinação é para ser vacinado todos os animais. Teremos ainda a música de Alfredo Reis, o Papa dos Festivais do Pará. Lá vem que vem lançando as águas, o rio em saudação. Tudo isso e muito mais aqui no Conexão Rural, que está apenas começando. Meus amigos e amigas do Conexão Rural, o nosso programa valoriza a boa música. Pode ser moda de viola, sertaneja, sertanejo universitário, forró pé de serra e a música regional. Nosso objetivo é valorizar cada vez mais a música paraense e a música brasileira de qualidade. É o caso da música de Alfredo Reis, o Papa Festivais do Pará. Confira aí. O Conexão Rural hoje recebe com muita honra o cantor e compositor paraense Alfredo Reis. Bom dia, Alfredo. Bom dia. É um prazer estar aqui. Uma honra também participar desse programa, Lima, com você. Bem, de acordo com o poeta Ronaldo Franco, Alfredo Reis é o número um dos festivais. Daqui a pouco você vai conhecer um pouco da história dele. Mas a gente já abre essa entrevista interpretando uma música muito bonita, o Irapuru, de um dos maiores compositores do Brasil e paraense, Valdemar Henrique. Certa vez de montaria, eu desci um Paraná. O caboclo que remava não parava de falar, não parava de falar. Que caboclo falador, me contou do lobisomem, da mãe d'água e do tajá. Disse do jurutaí que se ri pro luar, que se ri pro luar. Mas que caboclo falador, que mangava de visagem, que matou surucucu, que jurou com pavulagem, que pegou Irapuru, que pegou Irapuru. Mas que caboclo tentador. Caboclinho, meu amor, arranja um pra mim. Eu ando roxo pra pegar umzinho assim. O diabo foi embora, não quis me dar. Eu vou juntar meu dinheirinho pra poder comprar. Mas no dia que eu comprar, esse caboclo vai sofrer. Eu vou desassossegar o seu bem-querer, o seu bem-querer.
ora deixa ele pra lá. Muito bonito. Alfredo, é pra gente conhecer um pouco dessa história. Você nasceu aonde e começou com música quando? Bem, eu nasci em Belém do Pará. Comecei com música quando a minha mãe cantava as músicas para mim dormir. E foi daí uma das raízes, né? Estudei no Serviço de Atividade Musical da Universidade Federal do Pará. Cantei muito pela noite, né? Que na realidade foi o segundo vestibular da vida, que você tem que enfrentar as coisas de perto, ver a realidade, para você caminhando, né? Evoluindo e tal. Pois é, esses dois contextos deram um fundamento. Eu, graças a Deus, nasci cantando, né? O pessoal já fala por aí. E é isso aí. Estou aí com esses quase mais de 30 anos, né? Na carreira musical, produzindo música, shows e outras coisas. E o primeiro festival foi quando, se você ganhou? Faz um tempo, parente. Isso aí foi na época estudantil. 1980, não, foi não, 80, não, 70. Não foi 74, não, Vela Aberta? 74, tá vendo? Tá mais por dentro do que eu. 74, faz um tempão, né? O Instituto Brasil. Isso, nem existe mais. Bom, daqui a pouco a gente prosseia mais, vamos ouvir o que agora? Tá, vou mostrar uma música para vocês, que eu, é uma das acho que mais divulgo e mais canto. Até pela questão que ela reúne no texto dela uma identificação da nossa amazonidade, né? Ela chama-se Paragem do Meu Canto. É uma viagem sobre isso, sobre essa identidade. Mas é o que é o de interessante nela, porque eu peguei um teco-teco lá em Óbidos, 5:30 da manhã, teco-tecozinho de 4 lugares. Certo. Mas tu tem que vir, né? De brando vento, o bichinho vem tremendo até cidade de Santarém para pegar um grandão. Aí eu tive a oportunidade de ver aquilo lindo, praticamente que ele vai planando o teco-teco, né? Aí tu vê aquela imagem de cima para baixo, cara, é fantástico, parece as veias do corpo humano, só que verdes e marrom, né? Os rios, a mata. E veio lá dentro do teco-teco um verso que era: nas asas dos caminhos, dos olhos que tudo enxergam, o pássaro da alma do poeta. Então foi por aí, cheguei em Belém. Aí já preparei essa música, participei na época, participei da segunda Bienal de Música, ganhei com melhor pesquisa, melhor arranjo e é mais um prêmio aí. Foi legal. Vamos viajar, né? Nas asas dos caminhos, dos olhos que tudo enxerga, o pássaro da alma do poeta. A vida em fogo, ao verde em flor, brotando em luz sobre a manhã. Arumã, arumã, arumãs, no repente do vento, banzela se renova. Catrai, as nuvens velas tecem o céu. No azul eterno, em terna paz, o voo lento dos socóis, tapajós, piracema de rios onde pesco o universo. Bubuia em teu colo, cunhã. Boa lua, feito de breu, encheias de amor dos versos do grão Pará. Encantarei e algum remanso em manso amor canoarei meu canto e cantarei o céu do grão Pará. Oh.
Amazônia, Manauara, Acreano, Macunaíma, eu vim do mesmo pó, lá do Marajó. Terra tapuia, menstrual verde entre o sol e a lua, pros corações tupanos, brancos tapuios, negros cafusos de ser. Voa o poema em asas rimas de um coração em pré-amar. Banha as estrelas o meu rio mar. O meu rio mar. Céu do grão Pará, encantarei e algum remanso em manso amor canoarei meu canto e cantarei o céu do grão Pará, encantarei. Show, grande Alfredo. É, você tem aí contato com a parceria de algumas pessoas ilustres do Pará, inclusive com João de Jesus Paes Loureiro. Essa importância dessas parcerias, o Pará tem muita gente boa, né? Como é que você se sente? Bem, eu me sinto honrado de ter tido a oportunidade, né, de aprender com esses mestres, né? João de Jesus Paes Loureiro, Benedito Monteiro, Rui Barata. Era, tive a oportunidade de conviver e compor, né? E são figuras maravilhosas que fazem parte dessa nossa formação cultural Amazônia, né? É uma coisa fantástica. Aqui eu tenho um grande amigo, que é um dos poetas maravilhosos dessa terra, meu irmãozão Pagão. Você sabe quem é, né? Esse caboclo é fantástico. Eu vou levar dele? É o Ademir Braz, né? Ademir. Mas eu quero. É, eu tenho. Tá vindo, né? Você tem várias músicas aí? Pois é, você tem várias músicas, aí a gente vai finalizar esse primeiro bloco com qual música aí? Que é a sua escolha. É, deixa eu ver aqui. Eu fiz uma homenagem para os 300 anos da Marujada, Bragança. A música chama-se Procissão das Águas. É minha e de um poeta local, músico também, que é o Edu Filho. Vem que vem lançando as águas, o rio em saudação. Na dança das canoas, das marés, maré de louvação. Na dança das canoas, das marés, maré de louvação. Oh, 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 em correnteza ao santo se curvam os arrozais. Em romaria expresso canto, Bragança abençoai. Em romaria expresso canto, Bragança abençoai. Ah, preto pai d'água que é de fé, santo de proa, guará que voa, boto do Caetá. São Benedito, São Bené, preto pai d'água que
que é de fé. Santo de proa, Guaraquimboa, Porto do Caeté. Na procissão das águas, o rio encontra o mar. O povo em prece, o rio que cresce, retumba em preamar. O povo em prece, o rio que cresce, retumba em preamar. Preto pai d'água que é de fé, santo de proa, Guaraquimboa, Porto do Caeté. São Benedito, São Bené, preto pai d'água que é de fé, santo de proa, Guaraquimboa, Porto do Caeté. O Alfredo Reis volta no último bloco do programa. Vale lembrar que a ideia do Conexão Rural em Paraopebas e Marabá é esta. Além de divulgar a moda de viola e a música sertaneja, forró pé de serra, também divulgar os ótimos, maravilhosos cantores do Pará. A gente vai ouvir aí as mensagens dos nossos apoiadores. Daqui a pouco a gente volta. No mês das mães, a Desbrava Chevrolet está com uma mega oferta. O carro mais vendido do Brasil, sem nada de juros para você. Novo Onix LT a partir de R$48.990 e mais bônus especial de R$2.000 para você usar como quiser. Quer mais? Novo Onix 1.4 automático com preço do manual. Isso mesmo. Leve o seu Onix automático pelo preço de um manual. Só a Desbrava, que é uma mãezona, faz isso para você. Visite nosso site Desbrava Chevrolet. O IOP, Instituto de Olhos de Parauapebas, possui estrutura para atendimento avançado em oftalmologia. Conta com os mais modernos equipamentos para diagnósticos e profissionais de excelência. Dr. Hipólito Reis, Dr. Miguel Reis e Dra. Camila Xavier. O IOP oferece os seguintes tratamentos: cirurgias a laser para correção visual, catarata, glaucoma e de retina. O Instituto de Olhos de Parauapebas está localizado na Rua D, 585, no bairro Cidade Nova. Na Casa do Criador tem tudo para o homem do campo. Sementes, rações de várias marcas para gatos, cachorros e galinhas. Medicamentos em geral, arame, chapéus, botas e muito mais. Temos também pinto caipirão e pinto índio gigante. O melhor atendimento da cidade e tradição na área rural. Casa do Criador, Avenida Farouk Salmen, número 158, fone 94-99163-2846. Internet banda larga é com a Flechanet. Serviço de internet de alta performance. Flechanet, suas escolhas colocam você à frente. Flechanet, sua plataforma digital. Solicite nossos serviços. Fone 94 981 16 74 71 ou 3346 1333. Andrade Car, melhor não há. Funilaria e pintura automotiva em veículos de passeio, picape, máquinas e equipamentos. Temos também polimento cristalizado e recuperação de para-choque com uma equipe altamente qualificada. Fazemos seu orçamento por imagem e entregamos no prazo combinado. Andrade Car, Rua Rio Azul, número 106, Beira Rio 1. Fones 094-981-10-0898, 99207-4047. Casa do Leiteiro, soluções inovadoras para o leite. Distribuidora de ordenhas mecânicas no Pará, norte do Tocantins e sul do Maranhão.
Temos peças de reposição e acessórios para todo tipo de máquina de ordenha. Se você quer aumentar sua produção de leite e diminuir sua mão de obra, entre em contato com a gente pelo telefone 94 99105-9114. Aonde tem leite, tem Casa do Leiteiro. Rua 119, quadra 5, lote 2, bairro Jardim Canadá, Parauapebas, Pará.